E agora um recado aos eleitores que não votaram no pleito deste ano. Os prazos para justificar a ausência no primeiro e no segundo turno se encerram ainda neste mês. A repórter Maritza Fonseca traz mais informações. Olá, Maritza. Isso mesmo, Thalita. Quem ainda não justificou a ausência às urnas no primeiro turno nas eleições de 2012 tem até hoje, 6 de dezembro. Já aqueles que faltaram ao segundo turno têm até o dia 27 de dezembro. Para fazer a justificativa, basta preencher o requerimento obtido nos cartórios eleitorais de todo o país ou baixar o documento pelo site no www.tce.jus.br. Vale reforçar, Thalita, que é importante ficar atento aos prazos, porque quem não votou e não apresentar justificativa fica impedido de tirar passaporte ou realizar concurso público, entre outras coisas. Maritza Fonseca para o RDTV. Obrigada, Maritza. É só uma correção, o site é tre-mt.jus.br.